Olha, eu quero agradecer a todos que colaboraram com essa festa aqui, ó. É a minha festa que eu não queria, né? Eu falei que não queria, mas a Ju, como sempre, né, minha gente? Eu chamo Ju, mas é Juciária. Como sempre, arrasando aqui, ó. Aqui são as lembrancinhas. Quero agradecer a todos os fã-clubes que ajudaram. Depois eu vou marcar aqui tudinho. Vou deixar o Instagram de todos aqui. Olha, pra vocês. Olha ali, olha. Qual o nome que eu falei que queria. Gratidão, né, minha gente? Pela o que eu recebi. Então, tá aqui, olha. Minha festa linda. E só tenho que agradecer a Deus primeiramente. Como sempre, ele primeiro. E a todos os fã-clubes por essa festa que eles fizeram pra mim. Gente, eu quero agradecer a minha amiga Diva do Rei do Alumínio. Muito obrigado pelo carinho, por ter me mandado, olha, essa grande lembrancinha pra mim. E a da minha irmã. Obrigado mesmo. Vou deixar aqui o Instagram dela. Vocês vão lá e sigam ela, minha gente. Obrigado, viu, Diva, por esse carinho enorme que você sente por mim.